Nessa aula eu vou falar para você de 7 erros cometidos pelos iniciantes nas vendas online, das pessoas que vão começar a vender no e-commerce, vender em marketplace ou nas redes sociais. Então, se você está querendo começar as vendas online, montar sua loja virtual, começar a vender no e-commerce, ou se você acabou de começar, se você ainda é iniciante, com certeza esse vídeo, essa aula vai te ajudar muito. E por que eu tenho certeza que você vai cometer ou já está cometendo esses erros? Porque eles são pontos cegos. Como você ainda não tem experiência nas vendas online, é impossível você ter conhecimento de todos esses pontos que eu vou falar aqui. Claro que às vezes um ou outro você sabe, mas os 9, tenho certeza que você não sabe se você é iniciante. Então é muito importante você assistir essa aula, porque você vai se blindar, né? Você vai se proteger e não cometer os erros que a gente vai apontar. Consequentemente, as suas chances de sucesso vão aumentar demais. E os últimos 3 erros que eu vou colocar aqui, eles são fundamentais. São erros que praticamente poucas pessoas falam para você, em outras aulas que você pode assistir por aí, você não vai encontrar, e eles são essenciais para o sucesso da sua jornada no e-commerce, beleza? Eu tô com o computador aqui, onde eu vou falar, né, cada um desses erros e detalhar para você. Então, qual que seria o primeiro erro que eu vou colocar aqui para os iniciantes, para as pessoas que estão começando agora a vender online? É a precificação. A grande maioria das pessoas que vão começar a vender um produto online no e-commerce, numa loja virtual, no marketplace ou nas redes sociais, é não saber precificar da forma correta. E aí, quando a gente fala de precificação, tem 2 pontos fundamentais. Você tem que ter uma precificação que, ao mesmo tempo, ela seja atrativa para o consumidor final, ou seja, um preço que a pessoa que é o seu cliente, né, quando ele for visualizar, ele vai sentir que é vantajoso para ele, né, não pode ser um preço muito acima dos seus concorrentes, e ao mesmo tempo um preço que resguarde, né, que proteja uma margem de lucro para você, para que você tenha lucro com essa venda. E a maioria das pessoas que começam, como que elas fazem? Elas fazem a conta mais básica possível. Por exemplo, elas vão comprar um produto de um fornecedor, vão pagar R$100, e elas falam assim: ah, vou vender pelo dobro, vou vender por R$200, e aí com certeza vou ter lucro. E eu tenho uma outra aula onde eu detalho essa conta passo a passo, mostrando que não, que se você dobrar o preço, claro que dependendo do segmento que você atua, dependendo dos seus custos, você vai ter prejuízo se você dobrar o preço. Então eu vou deixar o link aqui embaixo, né, dessa outra aula onde eu detalho passo a passo, inclusive na planilha, né, como que você precisa, quais custos você precisa considerar uma precificação do seu produto, para você conseguir ter lucro e ter um preço que seja atrativo. Então, não saber precificar os seus produtos na sua loja, no seu e-commerce da maneira correta é um dos principais erros aí dos iniciantes no e-commerce, e que você precisa obrigatoriamente ter consciência e fazer a composição de custo, né, fazer a sua precificação da forma correta, beleza? Bom, o segundo erro que eu coloquei aqui é você, quando inicia, não se diferenciar ou não se segmentar da forma correta. Muitas pessoas que vão começar a vender no e-commerce, elas acham que qualquer produto que elas forem colocar para vender, ou se elas montarem uma loja onde elas agrupem vários produtos, várias categorias, elas vão ter mais chance de sucesso, né? O pensamento da pessoa é: bom, se eu montar uma loja que eu tenha lá 5 categorias diferentes de produtos, é mais probabilidade de eu conseguir encontrar clientes diferentes. E isso é um grande erro, principalmente para você que é pequeno, que vai começar agora. Quanto mais focada, quanto mais nichada for a sua loja, maiores vão ser as suas chances de ter sucesso. Porque se você tentar vender tudo para todo mundo, infelizmente você não vai muito longe, né? Você vai se decepcionar, você não vai conseguir vender, você não vai conseguir se destacar, e consequentemente você vai fracassar nessa jornada. Então, qual que é o fundamento aqui? No começo, principalmente, você subnichar, né? Segmentar ao máximo, né, a sua atuação, o seu público-alvo, o seu produto, para que você tenha diferenciais e se destaque. Tem vários cases, inclusive aqui de alunos nossos, né, que tem, por exemplo, uma loja de pet só que focada só para gato, ou uma loja de pet só focada para calopsita, por exemplo. Então, atua num segmento de pet shop, mas vendendo produtos só para gato. Então, esse e-commerce, ele consegue se especializar, né, ser uma autoridade naquele assunto. Então, as pessoas que visitarem aquele e-commerce, que estiverem procurando um produto para gato, por exemplo, elas vão ter mais confiança em comprar naquele pet shop, porque sabe que aquele pet shop, por exemplo, é especializado em gato, conhece mais de gato do que um pet shop talvez generalista, né? Então, quando você subnicha, segmenta, você vai ganhar mais confiança, você vai ter mais repertório, né, mais autoridade para falar com o seu cliente final, e consequentemente nas suas divulgações, na maneira de se diferenciar, você vai ter vantagens em relação a outros concorrentes que tentam atingir mais públicos. Tem um case famoso, inclusive, era a empresa chamada 3334, que só vendia calçados femininos para mulheres que calçavam 33 ou 34. Eles enxergaram, né, que existia poucas ofertas de produtos para essas mulheres que tinham o pé 33, 34, e eles se especializaram nesse tipo de e-commerce. Então, lá só vendia, aí tinha uma variedade enorme de modelos, que é uma dificuldade de mulheres que calçam esse número encontrar muitas variedades de modelo, e lá eles tinham várias
vários modelos e tal. Tanto que esse e-commerce fez muito sucesso, que ele foi vendido recentemente aí por milhões de reais por uma empresa muito grande. Então, você quando nicha, quando você foca, se diferencia, você dessa maneira aumenta muito a sua chance de conseguir ter sucesso atuando no e-commerce. Um terceiro erro também, que é muito comum, é você atuar num único canal de vendas. Quando você vai começar a vender e-commerce, claro que você vai começar por um canal de vendas. E aí quando eu falo canal de vendas você pode vender pelo seu Instagram, você pode vender pela sua própria loja virtual, você pode vender em algum shopping virtual, né, em algum marketplace, Mercado Livre, Americana, Submarino, Magazine Luiza, por exemplo. Você pode vender pelo WhatsApp, você pode vender através de afiliados. Tem vários canais, né, que você tem condições de iniciar as suas vendas. É claro que no começo você vai escolher um ou outro para começar, mas o grande erro é você ficar só nesse canal, né? A estratégia mais assertiva para você conseguir ter sucesso no e-commerce é você multiplicar os seus canais de venda. Ou seja, quanto mais canais de venda você estiver presente com o seu produto, com as suas ofertas e com a sua marca, maiores são as chances de você vender. Por quê? Quanto mais canais você está presente, mais pessoas, né, mais consumidores você vai alcançar, mais consumidores vão ver as suas ofertas, seus produtos, e aí, consequentemente, você aumenta as suas probabilidades de vender. Então, o erro que eu percebo é que as pessoas que começam, elas focam em um canal e ficam só com esse canal. Então, como eu falei, você começar por um canal, ok, né? Porque você vai iniciar, então você vai validar o canal, vai validar o produto. Uma vez que você começa a ter resultado ali, você tem que diversificar, você tem que atuar em outros canais para você conseguir alcançar novos clientes, para você conseguir divulgar, né, a sua oferta, os seus produtos para mais pessoas. Então, esse erro de você entrar em um canal e ficar só nesse canal, eu vejo que vários iniciantes cometem. Então, você desde o começo, né, quando for iniciar, já planejar que qual canal você vai começar e quais canais você vai desenvolver na sequência para você aumentar muito as suas chances de ter sucesso com o e-commerce, né? Vamos lá. Qual que seria o quarto grande erro? O quarto grande é na apresentação dos produtos. Na ânsia de colocar, sei lá, a loja no ar rápido ou na ânsia de colocar logo os produtos para vender rápido, as pessoas que começam, elas acabam deixando de lado a importância de você ter uma apresentação muito profissional do seu produto. E quando eu falo de apresentação profissional, vai desde as fotos, né? Você ter fotos que realmente despertem o desejo das pessoas que vão comprar o seu produto. Então, fotos profissionais, não foto que você precisa contratar um fotógrafo profissional. Você pode até você mesmo produzir a foto. Hoje, vários celulares aí têm câmeras muito boas que, se você colocar numa iluminação legal e você tiver um olhar ali para bater fotos em ângulos legais, já vai ser suficiente para você conseguir demonstrar o produto e despertar o desejo. Então, você ter fotos dos seus produtos que demonstrem o produto em vários ângulos, de várias formas, para que o cliente veja o produto em todas as situações, ajuda nas vendas, né? Faz com que você tenha mais repertório. A descrição do seu produto completa, para que o cliente não tenha nenhuma dúvida. Então, qualquer tipo de interrogação que o cliente tiver, na hora que ele for comprar, na hora que estiver escolhendo o produto, e ele não ser respondido daquela dúvida, daquela interrogação, ele vai deixar de comprar. Então, quanto mais completo for sua descrição, quanto mais fotos você tiver do produto e se você tiver vídeo de apresentação também, o ideal é que você tenha vídeo de apresentação de todos os seus produtos. No começo, talvez, você pode escolher os principais produtos e depois ir desenvolvendo, né, produzindo vídeos de outros. E é um vídeo simples, é um vídeo que você vai demonstrar o produto rapidamente, né, mostrar ali como que ele funciona, ou se for um produto de vestuário, mostrar o produto na modelo e tudo mais. Então, você ter uma apresentação completa, né, com fotos, descrição completa, vídeos, vai fazer com que você aumente muito as suas chances de venda. Eu até tenho um outro vídeo que eu falo assim que loja pobre não vende. E quando eu falo loja pobre, significa pobre de conteúdo. Loja que tem um conteúdo pobre, ou seja, tem um produto lá com uma única foto e a foto até nem tá tão boa. E aí vai ver a descrição do produto, tem duas linhas de descrição e aí não tem vídeo. Aí você pega o cliente e entra naquela loja, é uma loja que também não é conhecida porque começou agora. É que cliente que vai sentir confiança em comprar ali, sendo que só tem uma foto, a descrição é pobre e não tem vídeo, a loja não tem autoridade porque ela tá começando. Então, quando você tá começando, na verdade sim, ter uma apresentação completa vale para sempre, né? Mas principalmente que para quem está começando, você tem que usar e abusar de deixar a sua descrição, a sua apresentação o mais completo possível, porque como você ainda não tem tanta presença, você ainda não tem tanta autoridade, o seu produto tem que estar ali completo para que o cliente sinta confiança de comprar de você. Então você não pode deixar de lado, né, negligenciar essa parte da apresentação do produto. Qual que seria o quinto grande erro? O quinto grande erro é você não fazer um planejamento de marketing e divulgação, né? Muitas pessoas, quando começam, elas acham que elas vão colocar o produto delas nas redes sociais, lá no
Instagram, por exemplo, montar uma loja virtual e acha que já vai começar a vender. Não, não vai vender. Cada vez mais a concorrência online aumenta e você precisa ter sim um plano estratégico para conseguir atuar, né, vender no e-commerce. Então, esse plano é quais são os canais que você vai fazer divulgação, né, quem é seu público exato, aonde esse público está presente e que tipo de conteúdo você tem que produzir e divulgar para esse público para você aumentar o engajamento, né, o envolvimento das pessoas e, consequentemente, a conversão. Então, o plano de marketing, claro que o final, né, o objetivo final é você vender, mas dentro desse plano você também tem que ter uma estratégia de aquisição, que é você conseguir chamar atenção, fazer com que mais pessoas conheçam você, descubram você. Então, você tem ali um plano estratégico para aquisição, que é novas pessoas descobrindo você. Você tem que ter um plano que faça com que essas pessoas que te conheceram engajem, se envolvam com o seu conteúdo, tenham interesse em comprar de você, e aí você tem que ter um plano para fazer com que as pessoas comprem de você. E um erro comum que acontece de quem começa é ter um plano focado só em vender. Só que você só consegue vender para as pessoas que se relacionam com você. Você só consegue vender para as pessoas que te conhecem e confiam em você. Então você tem toda uma jornada anterior, né, dentro do seu plano de marketing, que é fazer aquisição, fazer novas pessoas descobrirem você, você se envolver essas pessoas, criar um relacionamento para depois você conseguir vender. Então o seu plano de marketing, ele é fundamental para que você consiga ter sucesso. Não adianta nada você criar um e-commerce e começar a sua atuação nas vendas online sem ter esse plano estratégico de marketing. Inclusive eu tenho uma aula que eu detalho em linhas mais globais, o que você precisa considerar, que eu vou deixar o link embaixo também, para que você consiga avaliar melhor. Inclusive, no nosso curso online completo aqui da Universidade E-Commerce, a gente tem todos esses modos, a gente tem todos esses detalhamentos teóricos e práticos, né, para que você consiga resolver cada um desses erros e ter uma estratégia aplicada e prática para conseguir ter resultados nas suas vendas online, beleza? Então, vamos lá, qual que seria o sexto erro? O sexto erro é um dos principais, né, como eu falei no começo, que é você ignorar o público dos 99%. O que seria o público dos 99%? Vamos lá. Hoje, a taxa de conversão do e-commerce, ela está em torno aí de 1 a 2%. O que seria a taxa de conversão? É o número de pessoas que entra na sua loja versus o número de pessoas que compra. Então, por exemplo, se 100 pessoas entram na sua loja virtual, visualizam as suas ofertas e só uma delas compra, você tem 1% de conversão. Então, a média hoje do e-commerce no Brasil é entre 1 e 2%. Então, a cada 100 pessoas que entram, entre 1 e 2 compram o seu produto. Vamos colocar aqui 1% para facilitar a conta. Então imagina que você tem 100 pessoas que entraram, uma comprou e as outras 99, né? E os outros 99% das pessoas que visitaram a sua loja, que você conseguiu atrair elas para entrarem na sua oferta, visualizar o seu produto, mas elas saíram e não compraram. O que você faz com elas? Muitas pessoas ignoram, abandonam, desconsideram esse 99%, ficam só focando naquele 1% que compra. Porém, o grande segredo é você ter estratégias efetivas para fazer com que esses 99% das pessoas que não compraram na primeira visita ali, eles retornem para sua loja e efetivem a compra. Então é nessa hora que você precisa ter a estratégia de marketing, né, definida, para que você tenha ações de remarketing fazendo com que o seu anúncio apareça novamente para as pessoas que já te conhecem. Então o remarketing nada mais é do que eu falo reanunciar, você anunciar novamente para as pessoas que já visitaram sua loja ou para as pessoas que já tiveram algum tipo de envolvimento com o conteúdo seu. Então você consegue mostrar um anúncio para essas pessoas nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no YouTube, no Google, então em vários formatos, né, em vários locais, você consegue mostrar o seu anúncio de novo. Então é aquele anúncio que persegue, já aconteceu com você com certeza, de você visitar uma loja e quando você sai da loja e vai navegar na rede social ou em outro site, aparece um anúncio daquela loja te perseguindo. Isso é exatamente o remarketing. Então, uma das maneiras de você conseguir falar novamente com esse público dos 99% que não compraram, é você fazer ações de remarketing. Então, hoje o remarketing é fundamental para que você tenha sucesso nas suas vendas no e-commerce. E para que você consiga ter o remarketing ativo, você tem que instalar o pixel do Google ou o pixel do Facebook na sua loja virtual, por exemplo. O que seria esse pixel? É um código de identificação. Então, quando você pega um código de identificação do Facebook, então você vai criar uma conta no Facebook, no gerenciador de negócio do Facebook, e você vai criar lá um pixel. E aí, quando esse pixel é criado, ele gera um código. Esse código você vai colar, né, copiar e colar no código da sua loja. Então, isso é fácil de fazer. A sua plataforma de loja faz isso com apenas 2 cliques, por exemplo. Então, se você não souber, é só acionar o suporte da sua loja para fazer isso. Uma vez que esse código está instalado, tudo que as pessoas fizerem na sua loja, todo mundo que entrar na sua loja, vão ser rastreados.
rastreadas. Então, uma vez que você rastreia todo mundo que está na sua loja, consequentemente você consegue mostrar anúncios para as pessoas em outros locais. Isso acontece a mesma coisa com o Google. Quando você cria lá uma conta no seu Google Ads, você tem lá um código de remarketing, né, que seria semelhante ao Pix do Facebook, e você também coloca esse código lá no código fonte da sua loja para você rastrear as pessoas também. Então, ignorar, né, esse público que eu chamo dos 99% é um erro fatal, né, um erro mortal para quem está atuando no e-commerce, principalmente para os iniciantes que desconhecem essa questão. E aí o último erro que eu vou falar aqui, né, que seria o sétimo erro, é você não gerar autoridade na web, né, com conteúdos e com parcerias. Como eu falei há pouco, as pessoas só compram de quem elas confiam. Então, para a pessoa comprar na sua loja, ela tem que confiar na sua loja. Então, você tem que ter autoridade. E a autoridade você conquista de duas formas. Uma, gerando conteúdo de valor, gerando conteúdo consultivo, que mostra para aquele cliente que você conhece do seu produto, conhece do seu mercado, que ele pode confiar em comprar lá porque ele está comprando de um especialista, de uma loja especializada naquele assunto. Então, gerando conteúdo, produzindo vídeo, colocando no YouTube, gerando conteúdo nas redes sociais, conteúdo em blog. Então, quanto mais conteúdo você tiver explicando, né, fazendo release dos seus produtos, falando do seu nicho de mercado, mais confiança as pessoas vão ter em você e mais autoridade você ganha. E a outra forma é você fazer parcerias com influenciadores digitais para você herdar a autoridade deles. Então, para você acessar a audiência de um influenciador, por exemplo, que teria interesse no seu produto, você faz uma parceria com esse influenciador, automaticamente ele divulga a sua loja, a sua marca, os seus produtos para a audiência dele, e você já herda toda a credibilidade. Por quê? A audiência daquele influenciador, as pessoas que seguem aquele influenciador, confiam nele. Uma vez que ele está divulgando uma loja, as pessoas vão já confiar naquela loja que está sendo indicada por alguém que elas já gostam, por alguém que elas já confiam. Então você consegue ter essa herança de credibilidade fazendo parceria com influenciadores, por exemplo, e isso vai ajudar muito. Então você precisa ter autoridade, as pessoas precisam confiar em você. E aí você tem essa estratégia, tanto de fazer parcerias, quanto gerar muito conteúdo. Então tem que ser feito em paralelo ambas, né? Eu sou a favor de você ter ambas em paralelo e frequentemente não parar, né? Ah, fiz aqui 10 conteúdos e fiz parceria com 2 influenciadores, não fiz mais nada. Não. Essa é uma estratégia que ela é recorrente, é frequente. Você nunca vai parar de aplicar essa estratégia. Você sempre tem que estar gerando novos conteúdos. Você sempre tem que estar fazendo parceria com novas pessoas, beleza? Bom, então aqui eu falei de 7 erros que são cometidos pela grande maioria das pessoas que começam. Que quem, na verdade, quer começar, né? A pessoa tá. Vamos imaginar que você está querendo iniciar. Eu tenho quase certeza que desses 7, pelo menos uns 5 você desconhecia. Porque pelo fato de você não ter experiência nas vendas online, é normal. E as pessoas que começam, muitas vezes também desconhecem, né? É ponto cego para elas, essas questões que a gente abordou aqui. Então, se você ficou com alguma dúvida, deixa um comentário aqui embaixo para a gente poder te ajudar, para a gente poder te auxiliar em algum tema aqui, né? Detalhar melhor. E se você não é inscrito no canal, se inscreva, porque toda semana a gente tem novas aulas, novos conteúdos que vão ajudar você a começar da forma certa e a você a vender cada vez mais no e-commerce do Brasil, beleza? É isso aí, valeu, até a próxima aula.